Na Taça de Portugal, todo o terreno em Idenha Nova, Simão Comenda e Luís Coito começaram por liderar o prólogo aos comandos de uma Nissan D22. A 17 segundos estavam Tiago Santos e António Dias e Joaquim e João Calado atrás. A verdade é que no final do primeiro setor seletivo as posições alteraram. Comenda, que seguia na frente, caiu para quarto e Tiago Santos liderava ao volante do Land Rover Defender. Assim se manteve até ao final da prova de Idenha, saindo vitorioso. O dia de ontem foi um bocadinho duro devido ao pó, imenso pó. Depois no prólogo fizemos o segundo lugar, andámos um bocadinho ali a palpar terreno, muito pó. Ainda conseguimos passar um carro ou dois, mas não havia vento, o pó ficava. Mal conseguíamos respirar, mesmo falar, boca seca. Depois gostei mais que esta noite choveu e o terreno estava diferente, estava mais macio, não havia tanto pó e foi mais agradável para mim hoje. Tivemos alguns problemas no carro, mas acabou por correr bem e hoje apenas tivemos um furo e com isso conseguimos a vitória e ainda bem, estou felicíssimo. Na segunda posição terminou Joaquim e João Calado, eles que melhoraram do prólogo para os setores seletivos. Na terceira posição ficaram Hugo Rodrigues e Luís Boiça, ao volante de um Suzuki Jimny. No final do primeiro dia estavam em último lugar, mas numa boa recuperação subiram e fecharam o pódio. Joaquim Pinto e João Gomes acabaram por desistir, sem fazer o segundo dia de prova.